When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Eu sou Patrícia Morim e apoio o Um Gol Educação para Todos. Junte-se a nós e assine por quem não pode. Born to a throne, stronger than Rome, a violent prone, poor people's zone, but it's my home, all I have known, where I got grown, streets we would roam, out of the darkness. Podemos fazer com que as crianças de todo mundo tenham uma educação de qualidade. Marque um gol pela educação. Eu sou o Júnior e já marquei o meu. Defeat, surrender, retreat, so we struggle it. O Brasil é o maior vencedor do futebol mundial, mas não oferece uma boa educação. Sem educação de qualidade, muitos talentos são desperdiçados. Isso precisa mudar. Vamos marcar um gol pela educação. Eu sou o Raí e apoio Um Gol. Educação para todos. So many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us poor. I heard them say, love is the way. Eu também apoio Gol. Educação para todos. Olá, meu nome é Rogério Ceni, sou goleiro de São Paulo e eu apoio a campanha Um Gol, Educação para Todos. Gente, nós precisamos de milhões de assinaturas para garantir que toda criança tenha o seu direito assegurado para a educação. Marque um gol pela educação. Eu marquei um dos gols mais importantes na história do Corinthians. Faça como eu, faça o gol mais importante pela educação. Educação é um direito de todos e um dever dos governos. Eu apoio Um Gol pela Educação. Eu sou o Zete e apoio a campanha Um Gol Educação para Todos. Eu sou o Sócrates e apoio Um Gol Educação para Todos. Já está mais que na hora dos nossos governantes, a comunidade internacional, colocar todas as crianças dentro da escola. Meu nome é Petkovic e eu apoio Um Gol Educação para Todos. Eu sou o Luizão. Eu sou Ezequiel. Aqui é Ademir da Guia. Meu nome é Fezinho Chulapa. Sou o Diego. Eu sou o Vladimir. Eu sou o Edu. Meu nome é Evair. Sou Márcio Bittencourt. Eu sou o Léo Moura do Flamengo. Eu sou o Birubino. Eu sou o Careca. Eu sou Gilberto Silva. Eu sou o Pato. Eu sou o Rivelino. Eu apoio Um Gol Educação para Todos. Hoje eu estou aqui para apoiar Um Gol Educação para Todos. E gostaria que você apoiasse também. Todas as crianças devem ter acesso a uma educação de qualidade. Eu sou o Zico e apoio Um Gol Educação para Todos. Acesse www.marqueumgol.org.br e apoie você também. Stronger, just like a waving flag. Oh.